Sabe pilotar, isso aqui é difícil virar no final. Tentar tirar uma foto com o Ai, meu Deus. Deixa eu botar um mal. Olha, a luzinha. Acendeu? Vem cá, Davi, você vê como é que é. Só pra você ter uma ideia, vem cá. Vem cá. Aí isso aqui é um acelerador. Não é porque está subindo demais que você vai ter que soltar o acelerador. Se soltar ele cai igual um chumbo. Então, ó, acelerei aqui um pouquinho. Vai ficar até ali. Se acelerar mais um pouquinho, vai levantar um voo, ó. Fica um pouquinho e fica para trás. Nossa, mas ele tem um vento. Ó, levantando o voo, ó, só para cima, ó, só para cima. Aí eu vou bater lá no alto agora, ó. Ele acelera mais, ele vai, ó. Aí ele, vai bater. Não é você soltar o acelerador, não, ele desce tudo. Então tem que controlar a aceleração dele, ó. Eu estou controlando a aceleração dele, ó. É mais alto. Ó. Aí eu fico mantendo o acelerador. Se eu botar muito forte, ele vai botar tudo que ele puder para cima. Se você acelerar muito esse botão aqui, ó. Mas ele sobe quanto tempo? Quanto? Ah, ele sobe bem. Já perdeu o sinal. Pera aí, Bruno. Dá licença que Davi vai mexer. Vai acostumando, só acelerar, ó. Agora vamos ligar. Aí pra trás, aqui, vai bater. Não, tô muito à frente não. Isso, faz acelerar. Vai dosando, aí você acelera mais para ele subir mais. Acelera mais. Mais. Vou subir logo, mais. Aí, ó. Tá só controlando aí por enquanto. Se você virar e só virando para um lado do outro. O que você vai fazer aí, Bruno? E aí? É difícil. Ei, eu fiz. Massa é o grandão, o grandão que vai ficar na rua, cara. Vai, acelera. Acelera. A filha dele não vai ficar muito tempo de não. Diminui. Não diminui tudo não, você vai descer muito rápido. Isso aí, ó. Tem que ser na sua perna. Você pegar, não é fácil não, velho. Eu que já vi. Você quer um helicóptero grandão? Pequenininho, mas faz coisa. Levanta? Um pouquinho. Você no filme tira foto. Vai bater na parede, vai bater na parede. Nossa. Aqui é. Ele tem muita coordenação, porque Tira a foto da bexiga.
É o mesmo posto. Coloca a mão aí, ó. Aí. Vai, vai. Estabilizar. Tem que descarregar no computador.